Gente, vocês lembram daquela fogueirona? Olha lá. Só sobrou isso aqui. Eu tô com essa voz porque acordei agora. Tô meio quentão na festa. Ressaca. Ressaca não sei do que falaram que o quentão não tinha nada de cachaça nem nada. Ah, mas pra mim tava bom. Eu também não bebo. Ali é o pé de limão. Só sobraram as bandeirinhas. O foguete ficou trancado, que ele morde as pessoas, que ele é mal educado. É isso, gente.